Olá pessoal, tudo bem? Primeiramente, eu gostaria de agradecer o Ermac pela oportunidade, né, de estar apresentando aqui para vocês. Meu nome é Vitor Hugo e eu gostaria de falar um pouco sobre o transporte de contaminantes, desenvolvimento de biofilme e redução de fluxo hidráulico em meios clorossaturados. Esse trabalho faz parte da minha dissertação de mestrado na Universidade de Campinas e eu queria falar com vocês, mais ou menos, dar uma ideia do que eu pensei para esse trabalho. Começando com uma introdução aí da motivação, apresentando um pouco da modelagem matemática e aí mostrando os próximos passos que eu pretendo fazer nessa minha dissertação. Bom, o problema a ser trabalhado é a utilização de meios porosos para a remediação de canais hídricos ou a amenização da capacidade poluidora de efluentes. Sistemas como fios biológicos, constructed wetlands, ilhas flutuantes utilizam biofilme e os meios porosos como maneira de melhorar o tratamento de água, tanto provinda de efluentes quanto a própria água de rios, né? E aí a utilização desses meios porosos e do biofilme otimiza muito esse tratamento. E um grande problema disso é que o biofilme, à medida que ele cresce, ele começa a tampar os buracos do meio poroso, ou seja, começa a ocupar os espaços vazios e reduzir o fluxo hidráulico, reduzindo também a eficiência de tratamento do sistema. E é justamente esse é o problema que nós estamos querendo atacar com esse trabalho. Bom, vou começar aqui com algumas definições, né? A biomassa é qualquer massa de matéria viva, como madeira e matéria orgânica, e o biofilme, como eu falei anteriormente, pode ser que alguém não tenha entendido muito bem, mas o biofilme que eu falo é o acúmulo de biomassa ao longo de uma superfície sólida, como tártaro e lodo, são exemplos de biofilme, né? São exemplos de acúmulo dessa biomassa ao longo de uma superfície sólida. E aí, um outro conceito interessante é o substrato, né? Que é uma molécula sobre a qual uma determinada enzima atua. Esses substratos são basicamente os nutrientes para que a bactéria consiga se desenvolver, ou seja, consegue. Os substratos são as funções necessárias para que a gente consiga desenvolver o biofilme, tá bom? Bom, então o modelo ele vai ter apenas duas fases, né? Uma fase fluida e uma fase sólida. Essa fase sólida vai ser composta pelo biofilme e pelos grãos, né? Os grãos sólidos, matriz sólida. E o intuito desse trabalho é desenvolver um modelo que retrate o transporte advectivo, difusivo e reativo de contaminantes, né? E que esse transporte permita reações da fase fluida para a fase sólida e biodegradação da fase sólida. Por que a biodegradação da fase sólida? Porque, devido à presença do biofilme, a eficiência de tratamento na fase sólida é muito maior do que na fase fluida, onde a biomassa suspensa. E por contaminantes, nós estamos querendo trabalhar aqui como substrato, beleza? Pequeno parêntese aqui. Bom, o desenvolvimento da biomassa aderente à fase sólida, resultante desse transporte de nutrientes até o biofilme, resulta no crescimento dessa camada aqui que a gente tem ao redor do grão, que é a biomassa. Ou seja, a gente tem um biofilme aqui, beleza? E aí, nesse biofilme, é que vão ocorrer os processos de biodegradação. Ou seja, entra um substrato aqui. E o substrato passa por essa camada de água imóvel, que não vai ser trabalhada nesse modelo, mas existe, né? Então tem uma certa diluição na camada de água imóvel, e aí esse substrato sofre difusão no biofilme. E aí essa difusão do substrato faz com que ele seja consumido ao longo desse biofilme, de tal forma que existe essa variação não linear, conforme a segunda lei de Fick. Beleza? E aí, devido a esse desenvolvimento da biomassa aderente, a gente tem uma consequente diminuição da porosidade. Então, o que acontece? Esse exemplo aqui é muito legal, porque a gente tem aqui alguns grãos e a gente tem o desenvolvimento do biofilme. Como essa figura ilustra, o nosso desenvolvimento do biofilme vai ser por meio de células de Grit. Vai ser uma forma discreta, pois foi mais viável do que trabalhar com equações diferenciais nessa escala. Tá bom? Então, a gente tem esse crescimento e à medida que cresce esse biofilme, ou seja, à medida que a gente tem uma difusão da biomassa específica da forma microscópica, a gente começa a ocupar os espaços vazios. E aí esses espaços vazios começam a reduzir a porosidade, ou seja, a porosidade macroscópica. Então, nós estamos querendo pegar essas informações microscópicas
e trazer para macroscópica a partir da porosidade, a partir de uma, com base em uma variável macroscópica, que seria a biomassa específica num ponto macroscópico. E essa biomassa específica, a gente também quer que ela tenha uma difusão, mas essa difusão vai ser uma, em forma de frente de onda, como a gente vai falar um pouco mais à frente. E à medida que reduz essa porosidade, nós queremos que reduza também a velocidade do nosso sistema, como a gente vai ver as equações certinhas agora. Bom, sobre o transporte reativo, advectivo, difusivo e reativo, a gente tem dois substratos. Um é o doador de elétrons, a matéria orgânica, e o outro é o receptor de elétrons, o oxigênio. O transporte reativo, ele é dado por essa equação aqui, em que a gente tem aqui o termo reativo, termo advectivo. Esse aqui vai ser o termo difusivo nosso, em que o nosso coeficiente de difusão ele depende da velocidade, e o nosso termo reativo, que no caso da fase fluida é somente a sorção. No nosso transporte reativo na fase sólida, a gente não tem o termo advectivo, né, já que a velocidade do sólido vai ser zero, mas tem a difusão, como a gente trabalhou no modelo de biofilme anteriormente. E tem a reação, beleza? E essa reação vai ser dada tanto por biodegradação quanto por sorção, beleza? E aí, esse coeficiente de difusão aqui do transporte advectivo é dado por essa matriz, que é um tensorial, pelo tensorial da velocidade, né, o modo da velocidade e alguns coeficientes, enquanto o coeficiente de difusão da fase sólida é somente o coeficiente constante aqui, beleza? Bom, as reações de sorção são dadas por isotermas, né, ou seja, são funções que relacionam o substrato na fase sólida e na fase fluida a uma temperatura constante, né, e a sorção em equilíbrio, a gente consegue ver que tem uma relação direta, né, então se a gente perde na água, ganha diretamente no sólido, instantaneamente, enquanto a sorção em equilíbrio, a gente tem uma variação da temperatura, ou seja, não, essa troca não é instantânea para a sorção em equilíbrio. Nós vamos considerar esses dois casos aí na nossa modelagem. A reação de biodegradação vai ser utilizada como modelo de Monod de taxa mínima, né, onde a gente considera apenas um substrato limitante. E por que essa escolha? Porque o substrato oxigênio, ele vai ter uma baixa concentração dos efluentes, já que a matéria orgânica e a demanda bioquímica por oxigênio é muito alta, e aí acaba que o oxigênio cai, e a gente tem que limitar a reação justamente pelo oxigênio, de modo que a matéria orgânica fique aí, de certa forma, podemos dizer, uma concentração bastante alta, beleza? Então, aqui seria uma equação da reação para o doador. Isso aqui seria uma concentração da reação para o receptor. E esse aqui seria uma reação para a biomassa específica, essa macroscópica. Mas aí, nesses dois casos, a gente já introduziu uma difusão que foi tratada nessa equação aqui. A gente introduziu essa difusão. No entanto, a gente não tem uma difusão para essa equação. E aí, essa difusão, ela vai ser encontrada justamente a partir dessa equação aqui. Essa equação, ela traz um termo difusivo aqui e um termo reativo, mas esse termo difusivo, ele é não linear com respeito à biomassa específica, ao ρ. Esse epsilon aqui e esse beta 1 são justamente os coeficientes que vão formar aquela frente de onda que eu falei no início. Eu quero uma frente de crescimento do biofilme. E aí esse coeficiente de difusão vai me dar essa frente de crescimento macroscópica, beleza? Ou seja, a gente cresce etapa por etapa, concentra o biofilme numa certa seção do nosso meio poroso e então ele avança, o que faz mais sentido do ponto de vista do modelo. Tá bom? Então, a gente trabalhou com a difusão do sólido, a gente trabalhou com a difusão da biomassa, e agora falta a gente trabalhar com a difusão da biomassa na área microscópica, que é onde a gente introduz a porosidade. Ou seja, você imagina que a gente faz um corte no biofilme e aí quebra ele em várias células de grid. Beleza? E aí a gente traz essa informação aqui, que é a nossa biomassa específica macroscópica e coloca dentro desse grid. Essa biomassa, ela é suficiente para ocupar heta grids,
Beleza? E aí sobra um pouquinho, que é justamente a biomassa nessa célula de índice ETA. E aí esse cara, a partir dessa formulação, a gente consegue encontrar que esse cara aqui vai ser justamente o resto da divisão entre a biomassa específica e a biomassa máxima em cada célula de grid dessa, contabilizar qual o espaço que está sendo ocupado por meio da ocupação dos grids. E aí, encontrar a porosidade, ou seja, a gente conseguiu relacionar a porosidade com a biomassa específica por meio dessa ocupação em grids a partir do volume dele, o volume, o VG aqui, ele identifica o volume de cada grid. Ou seja, à medida que cresce a biomassa específica, à medida que cresce o nosso biofilme, decresce a minha porosidade. Ou seja, conseguindo relacionar esses dois dessa maneira por meio da formulação em grid, o que resta é apenas tratar da velocidade do fluido, como ela vai ser influenciada pela porosidade. Essa influência será feita por meio da equação de Kosenica-Arnold e da lei de Darcy. Por quê? Porque a lei de Darcy, ela tem como coeficiente a permeabilidade. E a permeabilidade pode ser relacionada com a porosidade através da equação de Kosenica-Arnold. Então, a gente consegue essa relação e, para fechar o sistema com o termo da carga hidráulica, né? Porque o G e o Mi são constantes, então, para fechar o sistema com a carga hidráulica, a gente precisa aí da balança de massa do fluido. Normalmente, o balanço de massa do fluido ele é simplesmente VG de V igual a zero, né? Como a gente lembra aí, equação de Euler, equação da via Stokes. A gente sempre tem balanço de massa é incompressibilidade, VG de V igual a zero. Só que como a gente tem uma variação da porosidade devido a essa ocupação da porosidade por parte do biofilme, a gente teve que acrescentar aqui esse termo e aí conseguir um balanço do fluido. Beleza? Bom, legal, né? Isso aqui foi o que foi desenvolvido, tá bom? Com isso a gente consegue fechar todo o nosso modelo. Então a gente tem aqui as equações que envolvem a biomassa, tem as equações da hidrodinâmica, tem as equações do fluido e tem as equações da fase sólida. Beleza? Bom, para conseguir resolver esse sistema, nós vamos aplicar o método dos elementos finitos, beleza? Para a hidrodinâmica, a gente vai aplicar aí uma formulação mista híbrida, que é uma formulação estável para o problema de Darcy. Para as equações advectivas no sólido, a gente vai usar a Galerkin comum. Vai aplicar aí um método estabilizador, provavelmente SUPG, nas equações advectivas, de modo a evitar aquelas oscilações espúrias. Aplicar o método de Newton-Raphson para aquela equação não linear de formação de frente de crescimento do biofilme. E para conseguir trabalhar com todas essas equações no sistema, de forma sequencial, nós vamos utilizar a decomposição de operadores. Beleza? Com isso, eu termino a minha apresentação. Agradeço. Essas são minhas referências.